Gente, do nada a live desligou. Oi, nego, tudo bem contigo? Eu liguei pra te falar que foi divertido te trair. Não, meu mundo está aqui. Quando eu te vi, fazendo pessoas sorrir. Cantou desse aí, é Quando The eu Voice. te vi e te conquistei, mas foi porque eu olhei sua ingrata. Lixa. Aí conquista mesmo na serenata, hein? Eita! Nossa. Nossa, aí apaixona na hora com essa cantoria aqui. Mas, ó, uma música linda dessa. Uma letra dessa, assim, bem romântica. Uma voz, ó, suave no ouvido da gente. Tô um pouquinho gripado. Ó, oh, canta demais, você é The Voice, moço. Então, gente, do nada a live desligou. É porque não avisaram que era 1 minuto, né? Não avisaram pra nós, mas, cara, acontece. E os dentes estão ficando roxos. Faz assim, amor. Assim, ó. Não. Assim, ai. Tem que guardar o lábio. Não deve acontecer, não. Tem que secar a boca. Foi quase. Que é, pau caldeiro? Vai, amor. Vai que vai dar certo. Vai beber, do meu vinho tá ali. Ele não sabe, sabe fazer nada. É o povo que Ah, tá tá falando. merda. Sou eu Ah, não. tá merda. Apelou. Apelou. Baixou os comentários tudo. Eu consegui encostar a língua no nariz. A língua no nariz. O dente tá ruim. Você consegue não? Conseguiu ver? Consegui. Não dá, não. Não tô dando conta. O Ben sabe fazer nada interessante. Sim. Pera aí, gente. Vai ter um novo, ó. Não, esse Diamond. não é novo, não. Esse é novo, já tá nele. Diamond. Não tá nele, não. Tá assim. Aí, ó, ó, amor. Troquei. Ô. Ai, que fofo esse, amor. Pérolas. Amor, Diamond. Diamond não é pérola. Toda brilhosa ela. Quer ver, ó? Mas não é isso que eu queria, não. É o filtro que o Breno gosta. Fala alguma coisa, amor. O Breno sabe brincar, não, gente. Ah, amor. Vou tirar a filtro, senão o Breno vai ficar calado. Shine. Toda shine ela. Toda brilhosa. Toda trabalhada no brilho, as travesti. Nós duas. Jordão, meu filho, se pronuncie. Gente, achei E até que. no sono? Conheço esses olhinhos do Jordão lá. Conheço essa cara dele. Eu acho bom o Jordão vir, viu? Menina, faz a gente ficar em casa, descansando, dormindo. Que é isso, pô? Tô analisando o negócio aqui, né? Tô analisando essa cadeira hereditária.
quero. Qual o nome de guerra de vocês? Ahu! Não, amor, nome. O seu nome é Jennifer. O meu nome é Jennifer. O nome do Bruno é Jennifer. Ai, baby. E o meu, amor? Seu é Carolina. O meu é Carolina. Boa. O do Breno é Jennifer. Bota essa música aí, amor. Vai pô, gente. O nome dela é Jennifer. Eu pensei ela no Tinder. Vai. Eu não sei a letra dessa música, não. Ai, gente do céu. Gostei desse nome pro Breno, Jennifer. Oh, o tio Rodan tá consertado mesmo no filme. Olhei pra ele e tá. Bravo. Carol. Carol com K. Toda natural, sou bonita pra caramba. Meu peito é duro, minha bunda é dura. Como é que é o nome dessa? Ela tem um nome. Qual é que é o nome dela, gente? Como é que é o nome dela? Caroline não, aqui fala assim, gente. Não foi justo. Eu sou toda natural. Meu peito é duro, minha bunda é dura. Eu sou bonita pra caramba. Qual que é o nome dela, gente? Alguém sabe? Eu posso ser o nome dela. Eu gosto dela, acho ela massa demais. Eu não consigo explicar o seu. Você vai pôr música, mãe? Ah, a Deise chegou. Ai, meu amigo tá mandando uma mensagem no WhatsApp, gente. Ai, amigo, entra aí na live. Como é que é o nome dela, gente? O nome dela é... A garota da live, ela mesma. Cariúcha. É Cariúcha? Sou bonita pra caramba. Meu peito é duro. Ela fala isso. Você já viu? É que tava tendo um concurso da live. Tem um negócio muito engraçado. É Cariúcha, arrasou. Vou procurar. Amor, presta o celular aí pra procurar. O Jordan vê. Esse aqui tá funcionando? Peraí. Peraí. Não sei nem... Peraí. Nossa, temos que tomar com outra coisa. Pera, gente. Inês Brasil. Não, Inês Brasil não. Inês Brasil, ela é única. Eu não sei. Aí. Deixa eu achar a Cariúcha aqui. Na internet. Tá com internet? Tá. É Jéssica, né? É Jéssica ou Cariúcha? Vocês estão me zoando? Quer ver, ó? É Garota da Laje. Google. Eu quero mostrar o vídeo pro Jordan. Garota... Da lá. Imagina. Nós vamos ficar bebão hoje aqui, Jordan. É essa aqui, ó. Concurso da garota da live. Essa aqui, ó. Eu quero ser igual a ela, gente. Iluminada, falou.
Maravilhoso, ganhou o carro usado. Ah, que ganhou. O prêmio era esse. E é verdade mesmo? É, uai, isso foi o profissão repórter. Ah, foi o profissão repórter. Aí ela fica indignada. Eu sou bonita pra caramba. Meu peito é duro, eu não tenho uma cirurgia plástica. Toda natural. Como é que é o nome dela, gente? Eu quero saber o nome dela. O Cariúcha? Nome dela é... Jennifer Elbrino. Eu encontrei ela no Tinder. Carro usado. Fica de esmola. Esse carro usado, o meu é zero. Eu ia querer ganhar o carro. Eu ia ficar revoltada também, porque eu não gostei de carro. Nossa, cara. Tá forte. Já tá, acabou. Não, tem outra latinha. Você espremeu o limão? Eu... Comi, tem uns 10 gotinhos. Eia. Cariúcha, é essa mesma que eu sou. O nome dela é Jennifer e o meu nome é Cariúcha. Pronto, esse é o nosso nome de guerra. Standiante. Não, Calucha. Eu vou pesquisar pra ver se esse é o nome dela mesmo. Standiante Calucha? Meu Jesus Cristo. Nome de guerra. Nosso nome é esse. Breno, você tá preparado pra limpar cocô da dog? A Paula é boa nessa aí. Como é que tem, você sabe? Tem coisas na vida que a gente tem um dom. E a Paula já tem um dom pra isso. Então pra que eu vou... Entendeu? Ipanguçu. Guaçu. Rio Grande do Norte. Ipanguaçu. O nome dela é Jéssica, na verdade, né, gente? É Jéssica. Não, mas por enquanto eu vou ficar com Carolina. Porque eu não sei se vocês estão zoando a minha cara. Nossa, meu copo tá meio porreta. Bom, por exemplo, um pouquinho de água quando é assim. Água? Né? Não é fácil beber água mesmo. É como se fosse fazer uma limonada. Aí coloca aí. Não. Nossa, edredom, mãe. Ah, é. A gente ganhou um edredom. Um edredom tão bonito. Olha aqui, ó. Que lindo, gente. Azul, muito lindo. Porque o Breno tá me chamando de Paula, meu nome é Paula. Não pode tomar desinchar agora não, que senão fica a noite toda no banheiro. Manhã, nossa, é verdade, desinchar é um negócio que, pelo amor de Deus, moça, tomou, filho. Nossa, desincha mesmo, porque o tanque vai no banheiro, meu, assim, tá louco. O Breno tomou desinchar. Eu já tenho facilidade pra... Ué, não, dá não, você mija mesmo. Nossa, o desinchar ajuda mesmo, gente, é... É bom. É verdade. E é verdade. Tudo natural, mas o Breno foi no banheiro de 150 vezes. O que achou do comentário da Nayara sobre o seu relacionamento? Quem é Nayara? Quem é Nayara, né? Pera, tem muitas Nayaras. Quem é Nayara? Qual comentário? Qual comentário? A Nayara é mais uma na fila comentando nosso relacionamento. Não, mas depende. Será que não é Nayara, não? Do Big Brother? Não é não, a Nayara, né? É, deve ser a Nayara do BBB. Só pode. É? Que dia que ela comentou que ela lá no BBB? A Nayara é de boa. Uai, tem tantas Nayaras, gente. Eu já falei, isso na barriga do Breno foi a surra que eu dei nele. Mordida. Pra ele aprender. Ficar esperto. Portugal. Ah, que gracinha. Portugal é bom, né, cara? Meu primo tá aí. Lisboa. As fofocas. Que comentário que a Nai fez? Não, se for a Nai do Big Brother, a Nai do Big Brother? É, falaram que é, uai.
Não, se foi coisa boa, não é de não, boa. Tá, mas não vi o comentário. É, não sei, nem como sei. É, não sei. Belém dele, gente. Tô em casa. Me enche o saco, não, vocês. Vocês estavam como em casa, demônio? Manda foto aí. Ui, de amor não dói. Danada. Danadinha. Doeu, amor? Doeu pra cacete, moço. Não dói, caralho. Couro com a Dani Breno. Faz a... trancinha. Eu fiz. Eu já falei, é, 3 meses. Pior que ela fez mesmo. Eu fiz. Ai, a pessoa que tava falando no assunto desistiu. Onde você... Nossa próxima viagem vai ser pro frio, que eu não aguento mais calor, não. O Breno ficou derretendo. Até traumatizou ele. Depois nós vamos ter que pesquisar esse comentário aí, já. O Breno tá querendo viajar pro frio, mas tá um friozinho bom demais aqui. Aqui tá friozinho, mas é que o Breno traumatizou, gente. Lá na Colômbia o Breno ficou derretendo assim, ó. Aí também, né? 40 graus. Tá muito quente. 33 graus. E ele tá tão traumatizado que mesmo depois que a gente voltou, ele continuou sentindo o mesmo calor. É, eu tava com frio. Ele, nossa, que calor, mas você tá passando mal. Foi. O Breno destemperou lá na Colômbia. Voltou todo errado. Agora que tá melhorando. Vamos ver, cadê a foto dessa cena, Breno de trança? Não tirou foto, não. Você tava de trança? Eu fiz trancinha. Eu fiz trança na minha franja. Que gracinha. Tá bom. Deixa eu falar, se a gente pretende viajar mas pra Paris, fazer vai. Mas eu pensei lá em San Andrés, as trancinhas. Ia quer... ficar bom? Ia. Olá. Só com aquela coladinha, assim. Não ia. Não ia. Vou contar na live essa história. Eu devia ter feito. O Breno, nossa, uma vez, ele rapou a cabeça. Isso, isso aí. Todo nossa. Dia que eu via ele, eu olhava pra ele assim, ó. Eu dava uma observada, eu dava uma observada muito boa, assim, falava assim, Breninho, nunca mais faz isso. Toda vez. É verdade, eu rapei meu cabelo, eu acho que eu tinha o quê? Uns 8 anos, eu acho. Não 18 era por aí. Era porque eu não tinha pra tirar a carteira. Nossa, eu me enchi o saco. Eu fui, gente, jogar bola. Detalhe. Esqueci desse negócio, velho. Quem que joga bola passa protetor solar na cabeça? Os brancos, né, velho? Eu aqui, ó. Nossa, pô, cabeludo, filho. Eu falei assim, eu falei pro Jordan, pelo amor de Deus, moço. Minha cabeça tá doendo, tá ardendo pra cacete, moço. Falei, lógico, aí. Você nunca rapou cabeça. Rapou agora. Foi jogar bola, filho? Nossa. Nossa, a tarde inteira no sol. O coco fresco. Novinho, pele novinha, tomando sol na Moringa, sol de Goiânia. Imagina. Tadinho. O Breno tem altas histórias de insolação, né? Tem. Maresias. Maresias, tomar no cu. Maresias, eu. Não, Maresias. E tanto que eu ria dele. Não, Maresias, eu fiquei grilado, porque eu tava morrendo, morrendo. O Jordão ficava rindo da minha cara. E eu avisei, né? O que eu ficava. Eu tava coçando, gente. Vocês não têm noção do que eu tava coçando, não. Eu passei creme no meu corpo, entendi. Peguei um escovo de cabelo. Falei assim, Bruno, minha irmã, boazinha demais. A Bruna tava sofrendo mais que o Breno. Tava, tadinha. Ela me ajudava, ela ficava esfregando uma escova de cabelo assim, ó. Que foi, Breno? Bruno, tô coçando. Me ajuda. Aí a Bruna ficava coçando. E o Jordan só ria. Mas de jeito. Amiga, peraí, amiga, só ri. Já vi que ele não ia morrer disso. Não tinha o que fazer, era esperar. Aí eu fiquei rindo. Isso é verdade mesmo, Maresias. Quando é que foi esse negócio de Maresias? 2010. 2010. Final de 2009. Cara, virada de 2009 para 2010. Um tempinho. Era sarna, falaram aqui. Era sarna, vezes... não. Gente, esse povo só na... Altas revelações hoje, moço. Cuidado com o Breninho no sol. Ele não tem juízo, não. Não, isso aí eu já sei, já, ué. O Breno vira um tomate. Hoje em dia você usa, né? Protetorzinho. Tá, fala, me obriga. Eu obrigo ele a passar protetor. Percebeu que você não é preto? Não, o Breno é sem noção. É ela. Tem que passar protetor de todo jeito, até por questão de cuidado mesmo, saúde. É. Ai. Gente, cadê o povo? A Nayara falou que é marketing, meu, nosso namoro. A Nayara falou que é marketing? A Nayara do Big Brother? Mentira, duvido. Foi o que o povo falou na live. Prints, trabalho com prints. Pra, na mesma hora. T
Tem que mandar prints. Não, manda mesmo. Faz questão de mandar mensagem pra ela. Vai mandar o quê, Breno? Pra perguntar por que ela falou, hein? Querendo biscoito, mocinha. Eu não acho que ela falou, não, mas falou. Não, eu duvido. Manda prints aí, gente. Manda prints. É mentira, falaram que é mentira. Não, certeza. Vocês não acreditam em boato, não, viu, gente? Moça, é impossível. Convivi com a Nayara. É, o povo gosta de fazer. Tem 5 perguntas tradicionais que o Breno... Qual que é o Breno? Que as pessoas fazem na live. Primeiro. Você tá morando junto? Vocês estão morando junto? Tá, não, gente. Já tá deixando eu morar, dormir lá fora do apartamento. Pelo amor de Deus, me ajuda aqui. O Breno fica aqui só de vez em quando. Aí, só que dormir mesmo, ele dorme lá fora do apartamento. Tem um colchão pra ele no hall. Tá escrito bem-vindo. Então é só casal fake. Ah, que mais? É, o povo sempre inventa... Mentira? O povo inventa mentira de tudo. Ai, o que mais que o povo pergunta aqui, mano? Quando eu tô fazendo a live assim, ó, o Breno aparece, cadê o Breno? Essa é tradicional também. Joe? Meu cabelo tá grande, ó. Mas vai continuar grande. Não vou cortar. Só em janeiro. Tá de promessa, amor? Promessa, às vezes você pega esse buquê, né, Paulo? Que é, Deus. Já, nós já acostumamos com isso. Que esse povo doido inventando história, com essas pessoas malucas. Que do nada as pessoas... Por que que você terminou com o Breno? Eu... Terminou? Ele terminou comigo e eu nem sei, nem me contaram ainda, Deus. Pergunta se a gente já tá casado. O Breno tá de peruca, não? Essa cabeleira aqui é dele mesmo. É bastante cabelo, né? Graças a Deus. Ó. E mantém, pelo amor de Deus, mantém. Ó. Não tem entradas. Pelo menos por enquanto, né? Tem entrada? Acho que não, né? Cadê 1 quilo de maquiagem que eu boto? Eu boto 1 quilo de maquiagem, né? Acho um pouquinho mais, né? Se você pode dar pra pesar, né? Muito bom pra pesar, dá uns 3, né? É uns 3. Tem mais, quatro, gente. Mas pelo menos deve ficar mesmo assim, deve tá, ficar mais bonito que você, né? Deixa eu ver. Fuma. Não, para, Breno. Nossa, gente do céu. Eu lembro do... Amor, você com esse cabelo comprido, eu lembro de ser no Big Brother. Pedi pro Kaysar... Pro Kaysar cortar, né? Boa, o Kaysar cortar. O Kaysar foi meu mestre. Ô, oh, não, mas o Kai... O Kai sabe cortar cabelo. O Kaysar trabalhou muito usando cabeleireiro. Vou falar pra ele, quer ver? Ele mandou um áudio bonito. O Kaysar muito engraçado no WhatsApp, gente. Vocês não tem noção, não. É doido. Bate bem na cabeça, não. Cadê meu telefone? Tem um aqui. Aí em cima, aqui. Ai. Eles estão no Rio, tá no Rio. Ah, ele tá no Rio? Ele foi trabalho. Que bom. Ele vai estar dormindo, tadinho. Uma hora. Foda-se, tá? Foda-se. Não vou acordar aí, será? Eu tenho 30. Bom, 30. Tenho 29 anos, gente. Eu vou fazer 30. Fazer 30 em janeiro. Tudo bem contigo? Ai, gente, o Kai é ótimo. Ele é muito engraçado.
Ele é doidão daquele jeito mesmo, engraçado. Eu quero fazer festa dos 30. O Breno tem 30. Eu tenho 29 e o Breno 30. O Pio é dava que esse treino hoje, amor? Ué, que desgraça é essa do Pio? Gente, com a carinha cheinha, cara pechado. É, o Pio é bacana, gordinha demais. Cadê o áudio, amor? Qual áudio? Do Kaysar. Eu quero fazer minha festa. Não, o Kaysar mandava. Primeiro eu vou... Direct, né? Ah, é direct. Primeiro eu vou fazer... Eu falei, é uma viagem com a minha família, a família do Breno, pra comemorar. E depois eu quero fazer uma festa aqui. Em São Paulo. Se eu tenho filho? Tem. Não. Nossa. Tirando o Breno, que eu tenho que cuidar igual criança. Eu não tenho nenhum filho, não. Epa, Carolina. Tirando o meu kid, que é o Breno. Que crise dos 30? Nem sei dessa crise. O Breno tá em crise, então. Ah, agora é verdade. Agora é verdade. Se tem crise dos 30, o Breno tá nela, moço. Quem que eu queria que ganhasse o BBB? Eu. Maior. Aí eu, será que eu sou besta? Eu participei, foi pra eu ganhar, moço. Meu cachorrinho. É, agora minha filhinha vai ser a cachorrinha que vai chegar. Ai. Pré-coroa, dia 7 de janeiro. Gente, meus dentes estão ficando roxos. O Breno teve crise mesmo. Eu fiquei zoando ele. Ele apelou. Qual é a crise mesmo? Ele apelou. Vocês lembram, gente? Eu falo com a Gleice, gente. Pela internet, né? Pelas redes sociais. Minha doguinha é pretinha. Minha filhinha dog. Vocês estão morando juntos? Não. Não, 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 não. Não. O Breno mora lá no hall. Que esse povo tá falando aqui? Confusão tá tendo aqui, gente? Tá tendo barraco aqui. Nos comentários. Adoro barraco. Acho bom. O Breno acha bom mesmo. Tem uma pessoa... É marketing. É marketing. A gente tá junto por causa de marketing. É muito melhor, gente. É muito melhor. Muito mais fácil, né? Sabia? Agora vamos a perguntas novas. Vamos às perguntas novas. Pronto, você já sabe. Eu e o Breno somos travesti. A gente não mora junto. O Breno mora no hall e eu moro dentro do apartamento. É, a gente é
faz, a gente não gosta um do outro, é marketing o casal. O que mais, pessoal, né? Pronto. Agora vamos às perguntas novas. O Breno é a Jennifer. O Breno é a Jennifer. E eu sou a Carol. O lugar que eu mais gostei na Colômbia é San Andrés. Eu amei San Andrés. Nossa, é lindo demais, gente. A água, coisa mais linda. O Jordão ganhou nada, perdeu R$20. Postou duas vezes, R$10. Nossa, gente, foi mesmo, teve terremoto. Vocês acreditam? Teve terremoto lá enquanto a gente tava lá. E foi um terremotinho, não, foi um terremoto. Nossa, mas... eu tava dormindo, acordei, eu tava doido. Foi de noite, eu dei um medo em mim e eu olhei... É verdade, Mercer, tá? Não, dormindo. Gente, foi sério. É igual o cara do avião lá, uai. Na ida nossa também, gente, deu um tanto de turbulência na avião. Um tanto? Moço, na ida eu achei que não ia chegar, não. Vocês não querem que eu vou pra Colômbia? Eu juro, eu juro. Eu vou caminhando. Não, eu tava com... Eu não... Ó, e tem uma coisa que eu viajo bem tranquila, é voo. Isso é sério, Jordão, sério. Não. A gente, no, antes do... Começou o voo, tá? Começou, velho. A aeromoça não falou nada, não falou nada. Tipo assim, normalmente fala, gente, aperta os cintos, vai ter uma turbulência. Já não, a primeira turbulençona... segurada. Né? Teve uma turbulência gigante, que o avião deu uma baixada assim, não, ó. Não, mas foi isso, não avisou nada. Não, mas nem ela não sabia, não. É, nem ela sabia. O avião, juro por Deus, velho, no trambilique. Aí o cara do meu lado olhou pra mim como se fosse assim, velho, nós estamos morrendo. Não, o cara já entregou, fez a anulação. ele já tinha certeza que o avião ia cair. Ele olhou pra mim, né, tipo assim... Tchau. Eu olhei pra ele e falei assim, velho, não tem nada que o que fazer. Nós estamos juntos mesmo, vamos até o fim aqui, ó. Não, mas foi mas aquela turbulência, foi... Não, foi uma turbulência bem... Eu achei que até um queromola. Eu falei assim, ué, tem queromola nesse negócio. Posso falar com mais queromola? Será que eu não vi, né? Gente. Ui, Deus. Não, mas eu juro, na ida deu muita turbulência. Foi aí, mesmo, e teve mesmo. Uma que foi antes, foi as primeiras, tipo assim, que ainda não... Foram as duas. Porque normalmente avisa, senhoras e senhores, estamos passando por uma zona de turbulência. Permaneça sentados com o cinto afivelado. Teve isso, não. Foi normal lá, gente, de boa no avião, de repente, vu! Oh, mas deu um frio na barriga. O cara, eu juro por Deus, como se fosse um olhar de, tipo assim, despedida pra mim, velho. Eu falei assim, cara, calma, ainda não tô preparado pra isso, não. Oi, Safira. Beijo. Gente, então, foi isso. A ida foi meio tensa, a gente ficou meio cagando de medo, mas tudo bem, chegamos bem. Isso. Aí chegou lá, teve um terremoto no... Em San Andrés, a gente tava dormindo. Eu tava dormindo também? Não. Você tava me cochilando, eu tava dormindo. É, o Breno tava dormindo. Aí você olhou pra mim, tipo assim, que é isso? Não, mas balançou demais. Balançou demais mesmo. Balançou demais o hotel. Eu tive que me acordar, porra. O Breno acordou, eu olhei com uma cara pra ele, tipo assim... O que tá acontecendo, né? Aí eu falei, não sei, não, dorme. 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 Independente do que acontecer, não vai dar, não tem como adiantar mais nada. Não tem como correr. É sério, não era, mano. Não tinha como fazer nada, gente. Ops. Olha vocês aqui. Aconteceu, caiu uma gota aqui, caiu. Meu nariz tá vermelho. É nossa, amor, eu caso por um meu olho. Vão, que bacana. Ih! Não, obrigado, valeu pela dica, meu Deus.
A gente tava muito preocupado com isso. O Jordan, não. O Jordan saiu daqui já. Jordan? Jordan. É o menininho gostoso. Acho bom a cama esse menino, viu? O Ben já foi. Obrigada. Olha o cabelo do Breno. Alguém me disse que você terminou. Tá achando ruim? Olha o comprimento. Tá comprido, amor. É demais. Quando penteia de lado. O cabelo é muito volumoso. Graças a Deus, gente. Eu acho engraçado quando o Breno fala que o cabelo dele é volumoso. Não é não? Que é cacheado nas pontas. Não é não? O cabelo dele. É uma bosta, né? Ele fala, meu cabelo é cacheado nas pontas. Cadê, bro? Cadê que não tem nem ponta, só tem ponta? A próxima viagem a gente tá pensando em fazer pro Chile. Frio, né? Pelo amor de Deus, não aguento mais calor nessa vida não, gente. A gente tá pensando em fazer pro Chile, né, amor? É, mas o Chile é porque só vai em junho, quer viajar antes. Mas antes tem muita coisa, amor. É. Antes tem carnaval, tem meu aniversário... Cheers! Saúde. No pau na Disney. Não tem vontade nenhuma. O Breno não tem vontade de ir na Disney. É o último lugar que eu vou pra Disney. Ó, o Chile tem neve o ano todo. Não tem, não. A pessoa falou, aí. O Jordão foi que é junho? Você vai amar a Disney. Por quê? Eu vou gostar da Disney. O Breno tá parecendo doido. Tô em casa, foda-se. Foda-se. Vocês me viram Big Brother. O doidinho mais lindo. Cabelo lindo, gente. Acho bom mesmo, acho bom. Cuidado do cabelo dos seis. Eu quero ver a foto desses cabelos seus aí, ó. Esses cabelos treinheiros seus aí, ó. Quero é ver essas pontas duplas aí, ó. Quando o Breno na tela, tá a cara do chapeleiro maluco. Vamos passar o Réveillon em Fortaleza, gente. Ai, tô cansada. Tô acabando a bebida, mano. Tá acabando a nossa bebida. Não acabou mesmo. Dele com aquário, né? Dizem que é bom mesmo. Meu cabelo. Dá igualzinho da Master Pitágoras. É, faz direito aí, igual ele, mano. Tá igualzinho já, ó. Anda matou Pitágoras. Ai, Deus. Ai. Amor. Deixar aí, moço. A gente não vai ter árvore de Natal, não, sabe por quê? Porque já tem, ó. Lá, lá, lá. O cara na cabeça do aqui, ó. O pinheiro. Ali, ela ali, ó. A gente comprou, eu falando mentira. Uma arvrinha e um presepinho. Jordão já arrependeu de vir aqui pra casa. Olha lá, o menino trabalha nessa casa, moço lá. Eu achei bom. Eu achei bom, Jordão, viu? Ele abre a porta, fecha a porta. Ele apaga as luzes. Apaga as luzes. Lava as vazias. Ó,
Não, eu não beijava. Ei, eu não beijava, mas eu fazia esse finalzinho. Eu nem sei mais qual lado que é seu cabelo, mano. Perdeu. Perdeu forte. É sério, era desse. Jordan, né? Você arrumou as cozinhas pra limpar aqui, ó. Arrumou as cozinhas pra limpar aí? Arrumou. Rei do camarote lavando louça não pode. Acho que eu vou deitar aí. Você vai? Deitar. O soninho chegou. O soninho chegou. Beijo, boa noite. Boa noite, galera. Eu vou dormir. Vou nessa. Não, não vai ficar aqui vigiando essa porta aqui, ó. Não, vai ficar aqui vigiando, né? Eu tenho certeza que vai sair escondido. Não vai ficar olhando. Continua olhando, hein, gente. Não, Breno. Pô, vai ficar vendo a porta. Ah! É, oi. Essas mulheres não tá prestando pra nada, viu? Vocês tá muito assanhadas, gente. O Jordão é um rapaz sério. Muito sério. Lavina é amiga Lavina... do Mickey já. De Nakavai. A Lavina conheceu o Mickey. Jordan da Cardor, pijando de bolinha. Eu não sei como é que o Jordan dorme, nem quer saber. Então. O que essa que nós vamos fazer essa noite? Nós vamos dormir. Dormir mesmo. E acabou aí. Meu gin acabou. Tem mais nada pra ver, mano? Não, não tem. O quê? Mas não tem nada pra ver. Não. É, com gin. Dá pra fazer um suco, não? De limão? Tem maracujá. Oi? Vamos ver? Não? Vamos. Ih, resolvemos já. Por isso que é bom namorar uma MacGyver. Que ela com duas folhas de louro, um feijão tropeiro e um ovo. Não. Dá pra fazer três drinks. Três drinks nesse negócio aí, nessa resenha. Ô, amor, desliga a TV aí, vamos botar uma música, né? Pai, eu já falei. Ai! Não desculpa, nossa, eu tô quase quebrando a casa aqui, moça. Paulinho e Breno, fala o meu nome aí, por favor. Jaciane Salvador. Ô, oh, Jaciane! Eu amo suco de maracujá também. Como é que chama essa menina? Carol. Carol, também amo suco de maracujá, você pira? Mas a Paula não deixa eu tomar suco de maracujá. Vou botar uma música romântica. Vou botar uma música romântica, cacete. Caralho, de romântico, caralho. Não, é limão mesmo. Quando a gente vai mudar, não vai mudar, não. Aqui foi, não vai mudar. Amor, nós vamos. Onde? Eu encho a cara a hora que eu quiser, ô, boca de sacola. Vai cuidar da sua vida, ô. Nervosinho. Vai tomar no cu. Vem aqui encher meu saco. Vai dormir. Não tem mais coisa pra você fazer, não. Vou botar a música aqui pra nós, hein. Escolhe a música aí. Bota a Jennifer. O nome dela é Jennifer. É minha dela lá no Tinder. Ih, tá desligado, gente, foi mal. Vai tá não. O que aconteceu aqui, mano? Pera aí, gente, pera aí. Pera aí, pera aí. Ué? Cadê, amor? Cadê o celular? O que você fez? O
Pera aí, gente, pera aí. Uai. Ué. Trem doido? Ué. Enchendo o saco, perguntando quem é essa perua aí. Que? Espera aí. Que? Espera aí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta. O que é que eu tô fazendo aqui? Que? Mas mesmo assim, que? Vou te explicar. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Ela não é minha namorada. Eu devo estar em minha sala. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Mas ela faz umas paradas porque eu não faço com você. Bateria acabou. Moço, a velhinha vizinha aqui, ela é brother minha já, ela é minha amiga, ela me ajudou a acender o fogão. Ela perguntou o que tava acontecendo, que... Ih, tô com esse pinho aqui, eu acho, amor. Que? Uhum. Sabe por que eu tô aqui, né? Que a Paula não me organizou a limpeza de pele, que eu pedi pra ela, tem muitos meses já. Ai, meu Deus, minha bexiga tá cheia. Ai. Ai, amor. Deus, a vizinha é amiga minha, relaxa, gente. Ela é muito amiga minha mesmo. Só que ela é bem velhinhazinha, sabe? Mas eu falei pra ela que minha avó, ela é bem bacana. Eu vou mandar ela vir pra cá, vou apresentar minha avózinha pra ela. Apertar. Pô, eu vou mijar aqui na porta. Encontrei ela no Tinder. O nome dela é Jennifer. Nossa, né? Não, moça, a multa aqui é de boa, não tem multa não. O povo aqui é tudo amigo. Ixi, essa é boa demais. Essa é forte, hein? Essa é forte, hein? Faz estranha da minha vida. Já passou das oito, eu nem tô entendida. Eu vi um celular, mas não tá. Gente, eu vou mostrar, peraí que eu vou mostrar outra música pra eles, mas o sertanejo já tá batido já, gente. Vocês é têm que saber as músicas boas. Oh, essa música a gente... Essa a gente aprendeu lá na Colômbia. Vamos dançar, amor. Vai, começa a fazer xixi na calça. Olha meu cabelo, gente. O Breno tá palhando meu cabelo todo. Gostaram da dança? A música é ótima, ó. Estão ouvindo? Termino em um beso e beijar teu bom prazer.
Papai chegou! Tá bom. Você fez? Tá bom? Duas coisas de louro. Que isso, gente? Proibido para menores essa live. Saca para os fracos. Quem tá com o bebê, ressaca. Amanhã não tem café da manhã pro Jordão, nós vamos sair. Vai ser brunch. Brunch. Essa música é boa, vocês procuram ela aí. Como é que é o nome dela, amor? Essa aqui, ó. Aqui, amor. Quem viu, viu? Pinchou o cabelinho. Vai, pinchei assim, ó. Com mão, né? Faz flor. Carla Letícia, eu amo seus comentários nas minhas fotos. Eu passo mal. Eu adoro. Acordo, mas pode ser sem pressa. Lá fora o dia começa cedo e nós não temos nada a perder. É ótimo. E aqui dentro o tempo passa lento. Eu nunca me arrependo de perder esse tempo com você. Acorda e fica mais um pouco. Você sabe que eu sou louco e é aqui que a gente vai se entender. Pra quê? Por que você trocou, amor? Pera, amor, não foi sem querer. Acordo, mas pode ser sem pressa. Lá fora o dia começa cedo e nós não temos nada a perder. E aqui dentro o tempo passa lento. Eu nunca me arrependo de perder esse tempo com você. Acordo e fica mais um pouco. Você sabe que eu sou louco e é aqui que a gente vai se entender. Pra que complicar assim? Não tem nada de errado, pode confiar em mim. Ó, 1h43, né? 1h43. A gente beijou às 3h43, não foi, mano? 3h04, amor. Então, eu ia soltar uma. Pra nova, cuidar né? De você. Mas não é hoje. É no dia 11. Outro? Pra 2h04, não é 2h04, é 3h04. Eu tentar cuidar de você. E eu deixo. Pra amanhã. Ó, oh, pô, querendo. Não. Quer o quê? Ai. Tem que levantar pra beber, gente.
É isso, todo dia é dia de comemorar. Se for de qualquer jeito, antes me dá um beijo. Tô aqui por ti, por mim, por nós. Você não sabe quanto é importante acordar ouvindo a sua voz. Deixa eu tentar cuidar de você. Que eu deixo amanhã o que eu tenho pra fazer. Então deixa eu tentar cuidar de você. Pra amanhã o que eu tenho pra fazer? Eu tentar cuidar de você. Yeah. Então. Vamos ver. Ó, você presta atenção na letra dessa, amor. Depende, as músicas, quando eu quero prestar atenção, eu quero. Deixa eu ver se é essa. Ah, essa é lindinha. Pra acabar a live. Isso é amor. Aí já vai despedir, tá? Boa noite. Vai despedir com a música nossa, mãe. Beijo pra vocês, meus amores. Boa noite. Aqui no apartamento. E os filhos crescendo. Eu acho que a gente se apaixonou. E o beijo da gente me viciou. Parece que a gente já tá dependente. Isso é amor. Você me sorriu e a vida mudou. E a nossa história só começou. Vai acabar. A gente já tá dependente do que? Isso é amor. Eu acho que a gente se apaixonou. E o beijo da gente me viciou. Parece que a gente já tá dependente do que? Isso é amor.